mais um episódio lamentável, né, da politização da vida, da politização da saúde. O serviço público é propriedade da população. Mas na realidade o judiciário só está cumprindo aquilo que está na lei. Dados mostram que os microempresários se queixam muito das burocracias bancárias. Eu tenho minhas contas para pagar! Porque a gente é ensinado a pensar que é coisa da nossa cabeça, né? O racismo, ele na nossa sociedade, ele não é conversado de forma aberta. Sejam todos bem-vindos ao Preto no Branco. Senhoras e senhores, muito boa noite. Sejam todos bem-vindos à edição de quarta-feira, dia 7 de julho de 2021, do Preto no Branco. Eu sempre confesso aqui, sempre é bacana eu destacar, porque é um fato que reiteradamente ocorre em minha vida. Eu começo a semana esses dias rapidamente, quando eu vejo já é quinta-feira, já é sexta-feira, já é final de semana. E quando me dou por mim novamente, já é o início da semana, tenho a impressão de que o tempo está passando muito rápido. Já falei que, supostamente, é sinal de maturidade, me sinto um jovem experiente, um jovem cada vez mais maduro. E eu já agradeço a você que está conosco nesse momento por acompanhar a programação desse dia 7 de julho. Hoje, olha que legal, como de costume, eu sempre trago uma curiosidade no início da nossa programação. Hoje é o Dia Mundial do Chocolate. E eu fui verificar de onde veio o chocolate e a história, né, a etimologia do chocolate, ela é muito divergente. Né? Uns dizem, né, comemorado no dia 7 de julho, o Dia Mundial do Chocolate, registra a introdução do produto na Europa ainda no século XV. Século XV, 1600, por aí, né? Entretanto, há na história quem diga que foram os maias e os astecas os primeiros no cultivo do cacau, principal matéria-prima do chocolate. Há controvérsias, porque os primeiros vestígios, segundo outras correntes, vamos dizer assim, da descoberta do chocolate, são de 1500 antes de Cristo, que loucura! Então, a divergência é muito grande de 3 mil anos aí, né? E vem da civilização Olmeca, que habitava o México na época, posteriormente foi aproveitado pelos maias. Enfim, em que pese essa divergência histórica, aproveitar um friozinho com um chocolate quente é uma boa pedida. Me recordo esses dias que estava em Campos do Jordão. Que delícia um chocolate quente no frio. Você que gosta, aproveite então para comemorar o Dia Mundial do Chocolate. A partir desse momento, estamos ao vivo nas mídias sociais do Centro de Notícias. Você poderá acompanhar a nossa programação pelo Facebook do Centro de Notícias, pelo canal no YouTube do Centro de Notícias e também pelo meu canal, Renato Buozzi, lá no YouTube, ok? Quero agradecer você que está conosco agora e já disponibilizar todos os nossos chats que estão liberados para você participar das altas discussões, do alto debate que teremos hoje com pessoas especiais, professores universitários, enfim, só gente bacana, como sempre você está acostumado aqui no Centro de Notícias. O Centro de Notícias e o Preto no Branco é uma produção independente que tem como jornalista-chefe João Pitombeira. Um abraço ao querido colega João Pitombeira. Hoje falaremos sobre a segunda indicação do presidente da República, o famoso que desperta emoções, desperta sempre muita polêmica, Jair Messias Bolsonaro, a um cargo de ministro no STF. Segunda indicação do Bolsonaro que está por vir aí a partir da aposentadoria do decano do STF, o Marco Aurélio Mello. Também falaremos sobre educação, conectividade e internet. E também do afrouxamento de restrições da quarentena anunciada pelo governador do estado de São Paulo, João Agripino Dória Júnior. Para me ajudar na discussão de todos esses assuntos, que hoje estarão aqui no Preto no Branco, repercutindo todos esses fatos, diretamente da metrópole de Campinas. Com muita satisfação, eu convido e já saúdo o professor Eduardo Baez. Muito boa noite, seja mais uma vez
Sempre bem-vindo ao Preto no Branco, professor Baez. Muito boa noite, meu caro Boaz e amigos deste Centro de Notícias Preto no Branco. No dia 7 de julho de 2021, né? Foi metade do ano, estamos na segunda metade, vamos que vamos com os nossos colegas, camaradas, que trazemos aqui as mais variadas visões sobre a notícia. Vou aproveitar e já vou pedir para você que está aí no YouTube, se você ainda não está inscrito no nosso canal, faça isso agora, se inscreva, ative o sininho e vamos que vamos, né? Tamo junto aqui. Ah, compartilha esse vídeo também. Você que está no Facebook, já dá um compartilha aí, põe na turma do Zap, pede para a tia do Zap compartilhar, porque vai ser, o negócio vai ser bom hoje. Já estou seguindo a sua sugestão, professor Baez, estou com o meu celular aqui fazendo isso agora. E sempre gosto de falar isso de professor para professor. Quero chamar o integrante da nossa bancada, professor Washington Barbosa. Seja bem-vindo ao Preto no Branco. Boa noite a todos, obrigado. Estamos aqui mais uma noite para comentar os fatos do dia do Preto no Branco. Ok, agora para nosso programa ficar ainda mais prestigiado, mais um professor, esse diretamente da Unesp, professor Antônio Alberto Machado, participando pela primeira vez da nossa segunda temporada, ele que já participou da nossa primeira temporada do Preto no Branco. Com muita satisfação nós recebemos o professor Antônio Alberto Machado mais uma vez. Seja bem-vindo, professor, boa noite. Boa noite, Renato. Boa noite, professores Washington e Eduardo. É um prazer muito grande voltar a participar do seu programa aqui do Preto no Branco. Quero deixar também o meu boa noite aos seus ouvintes e espectadores. É uma satisfação muito grande poder participar desse programa que tem pautado temas fundamentais, né, da vida local, da vida nacional, da política, da cidadania. Para mim, então, é uma renovada satisfação poder revê-los e colaborar modestamente com o debate. Seja bem-vindo, professor Machado. Também quero saudar e dar as boas-vindas ao assessor parlamentar, lotado na Assembleia Legislativa no Estado de São Paulo, participa sempre conosco também, Michael Tropiano. Seja mais uma vez bem-vindo ao Preto no Branco. Conexão do Michael tá ruim, Luiz? Tá sem som, tá só sem som. Som? Agora sim. Perdão. Boa noite, Boaz, Eduardo, Barbosa, professor Antônio. Eu espero poder contribuir com essa bancada aqui. Eu não sem... tô tendo retorno aqui, Luiz. Vocês me ouvem? Tá? Ele tá parado mesmo, né? Vocês estão vendo a imagem dele parado? Não, estamos ouvindo ele normalmente, Boaz. Normalmente. Ótimo, vou finalizar. Estou ouvindo o Michael Tropiano. Está acontecendo algum problema? Som. Boaz, ele está falando normal. Cara, eu não estou ouvindo mesmo. Eu ouço vocês. Para finalizar, aí, boa noite. Ele está congelado para mim. Novidades. Eu vou sair e voltar. É que ele não está te ouvindo, Michael. Ele está falando normal, está dando a mensagem dele. Me avisa okay. Na hora de concluir, por favor. Vai, Tropiano. Boa noite aos demais que estão aqui nos assistindo, tá? Mais uma vez, espero poder cooperar na mesma altura aí. Espero, vou tentar cooperar na mesma altura que os professores. Pronto, terminou. Que loucura que está acontecendo, porque vocês todos, eu estou vendo-os e ouvindo-os. Talvez o Michael pode sair e entrar no estúdio para reiniciar o processo. Aí deve restaurar a conexão dele. Obrigado, professor Baez, sempre tecnológico. Eu já quero colocar fogo no parquinho, a gente começar com uma notícia aqui de última hora. CPI, Omar Aziz dá voz de prisão para Roberto Dias. Hoje, agora à tarde, agora há pouco, o presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito deu voz de prisão ao depoente que ainda não foi detido.
Segundo Aziz Dias, ex-diretor de logística do Ministério da Saúde, mentiu à CPI em resposta sobre denúncias envolvendo negociações de compras de vacinas. Questionado por senadores sobre denúncia feita por Luiz Paulo Dominguete, Dias havia dito que foi apresentado ao PM pelo coronel Marcelo Blanco, ex-assessor do departamento da diretoria, da qual ele era chefe, em um encontro com amigos em um shopping. Dominguete acusou Dias de pedir US$ 1 por dose em compra de 40, 400 milhões de unidades da vacina AstraZeneca. Perguntado pelo relator Renan Calheiros, o ex-diretor da Saúde, também afirmou não ter pressionado o servidor Luiz Ricardo Miranda para autorizar a importação das vacinas Covaxin. Quero perguntar a vocês, os nossos convidados, se alguém quer falar alguma coisa. Não era um assunto que estava na pauta, mas entrou de última hora. Nós estávamos comentando aqui nos bastidores alguma coisa quanto ao artigo 342 do Código Penal. Chegamos mais ou menos a uma conclusão que, em tese, poderia ser aplicado, sim. Mas quero perguntar se o professor Washington Baez ou o professor Machado querem comentar alguma coisa rapidamente sobre essa primeira temática aí colocada na nossa pauta de última hora, senhores. Eu estava assistindo o depoimento exatamente no momento que aconteceu. Não sei se os demais conseguiram acompanhar in loco, no momento, né? Porque uma coisa é você pegar a fala do Assis, cortar e colocar o momento que ele foi preso. Mas se você estiver acompanhando, quem acompanha todo o processo vai ver que o Assis ele entendeu claramente que chegou o momento, né? É que tudo quanto é depoente que apareceu por lá, vamos falar a verdade, hein? O que mentiram nessa CPI foi uma enormidade. A começar pelos próprios dirigentes da CPI, não apenas os depoentes, né? Mas chegou no momento em que teria que se tomar uma atitude para não desmoralizar ainda mais algumas situações que estavam acontecendo. E ele chegou nesse ponto, né? Um depoente que mente comprovadamente, porque você vai ver os áudios, vai ouvir os áudios, vai ver isso. Seria a gota d'água de uma perda de controle efetivo sobre a CPI. E detalhe, né? Essa ação do Aziz não foi corroborada pelos demais, pelo chamado G7, né? Aquele grupo de sete senadores que detêm o controle da CPI. Parece que foi uma decisão, vamos chamá-la de monocrática, né? Que está sendo contestada, inclusive, por Renan Calheiros. O Randolph deixou a coisa mais ou também em cima do muro, se concorda ou não, né? Já a sessão já teria que ter sido suspensa, porque já estava acontecendo a sessão do Senado, que não poderia acontecer de forma concomitante as duas situações. Então, quem acompanhou todo o processo in loco, ficou claro que aquilo foi uma manobra para garantir o controle da CPI pelo grupo, né? Por aquele grupo ou pelo senador Omar Aziz. Particularmente, creio que isso pode dar um tiro no pé de várias formas, né? Por ser essa ação um tanto quanto precipitada. Não sei se precipitada. Eu acho que, assim, o cara estava mentindo mesmo, comprovadamente, ele perdeu a paciência e resolveu. Tanto que ele fala assim, pode levar embora, né? Não funciona assim o processo, né? Quando o Fabio Weingarten estava depondo, que estava claramente mentindo, e o senador Randolph Rodrigues pediu a prisão do Fábio Weingarten, o Omar Aziz falou, não vou ser carcereiro de ninguém, não vou pedir prisão de ninguém, e estava claro que precisava pedir a prisão naquele momento. Então, nós estamos na frente de um processo no qual há um desgaste e a necessidade por parte, talvez, da CPI midiática de apresentar algum fato a mais para garantir a sua visibilidade, mesmo porque o presidente do Senado já disse que, mesmo com pedido de prorrogação, parece que ele não vai prorrogar a CPI, não. Vamos ver o que vai dar. Loucura, professor Washington, quer acrescentar alguma coisa? Ah, eu acho assim, estava faltando essa atitude de autoridade. Eu não sei se hoje, e naquela situação, foi a melhor das situações, né? Como bem o professor Baez disse, houveram outras anteriores que se deixou passar. Mas me parece que hoje também a coisa estava muito escancarada, né? Os outros dois que estão
na berlinda dessa situação, o presidente os advertiu de que, diante de afirmações que eles estavam fazendo, que se sentia que eram claramente sem lastro, na verdade, né? Que a comissão ia discutir a possibilidade de acariação. E aí, na acariação, se ele insistisse na situação, poderia receber a voz de prisão. De certa forma, nos dois casos foi deixado isso. E hoje parece que a pessoa, talvez até achando que a impunidade estava sagrando solta, né, por conta exatamente desses dois fatos, e aí que a gente fala que é a questão da teoria das janelas quebradas, né? Atravessa a quebra de uma janela e deixa passar, e a outra deixa passar, a coisa vai se avolumando em termos de sensação de impunidade. Hoje se fez valer a autoridade que a CPI tem de, em casos como este, decretar a prisão preventiva do dito, né? Vamos ver quais vão ser agora as implicações posteriores a isso. Nós tivemos ontem, antes de ontem, um depoimento que ficou praticamente ridículo, né? Que foi colocado lá com o objetivo de defender determinadas coisas, mas esqueceram de qualificar quem foi designado para defender, e também não houve essa decisão. Então, ela fica controversa sob o ponto de vista das outras benevolências, mas eu acho que a CPI estava precisando de deixar claro que não é brincadeira, né? É política. Muita gente causa estranhamento pelo fato da CPI estar agindo politicamente. E vão agir politicamente, dos dois lados, aí não tem anjo nesse aspecto. Mas o importante é que, ao fim da CPI, ou haja a inocência, a declaração de inocência de quem, sob quem paira certas suspeitas, ou que se tenha documentação e meios de prova para que o Ministério Público possa fazer a sua parte com relação a quem, já não mais apenas uma possibilidade, mas com fortes indícios de suspeição, né, tenha provas concretas sobre isso. Professor Machado, tem alguma coisa também para acrescentar antes da gente entrar definitivamente na pauta do dia? Olha, eu acho que uma prisão é sempre uma medida muito drástica, né? Ela impacta em direitos fundamentais das pessoas. E eu nunca sou simpático, né, pessoalmente, a essas medidas restritivas ou supressivas da liberdade, senão como último caso. No direito a gente fala como última ratio, né? Quando for absolutamente necessário, não tiver outro caminho, né? Uma alternativa à prisão, né? Portanto, eu não olho com simpatia nenhum tipo de encarceramento, e nem esse, né? E você vê que, nesse caso, ele é polêmico, porque, embora formalmente me pareça que a prisão pudesse ser, o flagrante pudesse ser decretado, me parece que estão presentes todos os elementos do tipo penal do artigo 342 do Código, embora formalmente eu não vejo vício na prisão, apesar de que a própria advogada do Roberto Dias disse que ele não era testemunha, que ele estava lá colaborando com a CPI, portanto não tinha essa obrigação de dizer a verdade, mas eu não concordo com ela. Eu acho que formalmente estão presentes os elementos tanto do tipo penal quanto os requisitos de uma prisão em flagrante. Agora, a oportunidade, a conveniência, a justiça, a utilidade dessa prisão é que pode ser discutida, e ela é polêmica, sobretudo porque, como já se tem dito, o Roberto Dias é um peixe pequeno, e quando os peixes grandes estiveram por aí mentindo ou sonegando a verdade, ou não dizendo tudo o que sabem, etc., não foram presos. Então vai surtir esse tipo de... vai ensejar esse tipo de crítica. Então, tem dois pesos, duas medidas, não tem isonomia, prende um, por que não prendeu o outro, etc. Será mais um pouco de lenha na fogueira da polêmica. Por outro lado, também
a CPI estava precisando se impor de maneira a garantir a sua autoridade, mas, sobretudo, de maneira a fazer com que as pessoas deixem de cometer perjúrio, falso testemunho lá na CPI. Eu até entendo essa postura do Omar Aziz, porque é hora de botar um pouquinho de ordem naquela bagunça, em meio a tanta mentira, mas eu volto a dizer, eu não acho que você pode instrumentalizar um ser humano para restabelecer a autoridade da CPI. Eu acho que, né, é uma visão um pouco mais lírica, mais romântica. O homem é a medida de todas as coisas, e nós não podemos, portanto, o velho Kant já dizia isso, né? Não podemos instrumentalizar uma pessoa, suprimir-lhe a liberdade como meio, como instrumento para restabelecer a autoridade da CPI. Então, na minha opinião, né, você vê que é polêmica. Os próprios senadores não estão fechados, um achava que deviam prender, outro não e tal. Então, na minha perspectiva, minha maneira de ver o direito e a interpretação e aplicação do direito, nesses casos aí, eu fico sempre com o in dubio pro réu. Eu, pessoalmente, não estou vendo a necessidade premente de decretar um flagrante desse, embora seja abominável o que esse senhor e outros estejam fazendo na CPI, né, mentindo sem consequência nenhuma. Obrigado, professor querido Antônio Alberto Machado. Essa é a beleza do direito, né? Que não é uma ciência exata, é uma ciência humana. Eu posso pensar uma coisa, o senhor pensar divergente, e assim vice-versa, e reciprocamente, e as coisas fluírem conforme deve ser. Vamos aguardar. Eu penso que nós podemos entrar na pauta que já foi já passada para vocês. Né, antes de começar o programa, porque os senhores são muito eloquentes, bem fundamentados, e nós, talvez a gente não terá tempo, uma vez que são 19 horas e 25 minutos, já entraremos então na pauta que vai motivar bastante discussões entre todos vocês convidados. Em reunião realizada ontem no Palácio da Alvorada, o presidente da República anunciou que vai indicar André Mendonça, da Advocacia Geral da União, para a vaga de Marco Aurélio Melo no STF, Supremo Tribunal Federal. Segundo dois ministros presentes na reunião, o presidente disse que todo mundo sabe que André Mendonça é o seu nome favorito e que encaminhará o nome ao Senado Federal. Segundo relatos, Mendonça fez um discurso de agradecimento ao presidente e aos colegas do governo. A tendência, segundo auxiliares presidenciais, é que Bolsonaro só oficialize o nome na semana que vem, após a aposentadoria de Marco Aurélio Melo. Marco Aurélio Melo, né? André Mendonça já era cotado para a cadeira, pelo menos desde julho de 2019, quando entrou na lista de postulantes após o presidente Jair Bolsonaro afirmar, em culto com a bancada evangélica na Câmara dos Deputados, que levaria ao Supremo um nome terrivelmente evangélico. À época, em sua primeira passagem pela Advocacia Geral da União, Mendonça foi colocado entre os cotados pelo próprio presidente. André Mendonça, nascido em Santos, no litoral paulista, é advogado da União desde 2000 e chegará eventualmente ao STF aos 48 anos de idade. Nomeado para o comando da AGU logo no início do governo Bolsonaro, em janeiro de 2019, ele era visto como um nome estritamente técnico, que no governo Temer havia sido assessor especial do ministro da Controladoria Geral da União, Wagner Rosário. Até aquele ponto, Mendonça não dava sinais de adesão clara ao bolsonarismo. Ele não fez campanha aberta por Bolsonaro em 2018, e em suas redes sociais revelava mais entusiasmo com a eleição de Marina Silva, então candidata a presidente pela Rede Sustentabilidade. Em 2002, Mendonça publicou um artigo simpático à vitória do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva no jornal Folha de Londrina, quando era procurador da União na cidade, como noticiou o UOL no ano passado. Na ocasião, o atual ministro da AGU não citou o nome de Lula,
mas disse que o triunfo enchia os corações do povo de esperanças e que as urnas haviam revelado o primeiro presidente eleito do povo e pelo povo. Se o rótulo de terrivelmente evangélico ajudou na indicação de Mendonça, não se sabe se as convicções religiosas farão diferença em sua atuação no STF. Mendonça é pastor da Igreja Presbiteriana Esperança de Brasília, que adota uma linha mais progressista e evita a abordagem de temas político-partidários em culto. Então, para abrir o nosso bate-papo mesmo, oficialmente, na pauta que havia sido efetivada antes dessa novidade da suposta prisão, lá da determinação de prisão, estamos vendo que não cumprida na CPI, e nós já discutimos até de forma precedente quanto a isso, vou dar a oportunidade ao professor Washington Barbosa de explicar para a gente o que é ser terrivelmente evangélico, professor Washington. Olha, essa é uma pergunta difícil de responder na perspectiva de Jair Messias Bolsonaro, que não é terrivelmente evangélico, nem muito menos terrivelmente cristão, na minha opinião, né? Tanto que é um cristão que mantém em casa uma imagem de Nossa Senhora Aparecida. Mas o professor André Luiz de Almeida Mendonça, que é paulista, né, de Santos, além da sua formação em direito, ele também tem a sua formação, ele é teólogo, né, tem a formação teólogo, ele é doutor em direito público, com trabalhos interessantes na área de corrupção, né, de combate à corrupção no direito. Ele tem três obras interessantes, que é duas em espanhol, né, que é a negociação em caso de corrupção e o princípio da validade da prova em caso de corrupção. E uma coisa que chama a atenção, ele tem uma obra chamada Democracia e Sistema de Justiça, que ele fez em colaboração com Alexandre de Moraes, o ministro Alexandre de Moraes, né? Então veja o quanto o terrivelmente cristão não necessariamente é terrivelmente bolsonarista. A outra questão interessante a gente lembrar em relação ao professor Mendonça é que ele foi para o Ministério da Justiça e Segurança Pública substituir Sérgio Moro, né? E já se sabia desde então que ele era o cotado para uma das duas vagas que Jair Bolsonaro, neste mandato, teria condições de indicar. E ele... e que já, e aí é que ele, quando aconteceu a situação do Moro, o Bolsonaro disse que, depois de indicar, na verdade, o primeiro candidato, né, hoje já ministro, o Bolsonaro disse que um dos critérios que ele usaria seria o terrivelmente cristão. Duas outras coisas que é importante a gente falar sobre o professor Mendonça. A primeira é que a posição política dele nessa história dele no direito, né, e esse é o critério principal para ser ministro do Supremo Tribunal Federal, que é notório saber jurídico, né. Ele é defensor público de carreira. Então, para quem critica tanto que esse ministro, aquele ministro, não tem história na carreira da magistratura e não consegue entender que notório saber jurídico não se adquire só nessa carreira, mas em qualquer outra dos profissionais do direito, né? E ele não tem assim uma participação de militância política relevante. E a segunda coisa é que ele começa a sua carreira na advocacia como advogado da Petrobras Distribuidora, né? Então veja aí que ele, embora passou meio despercebido politicamente falando, ele não é alguém que teve uma carreira jurídica dispersa, né? E o que o faz terrivelmente evangélico, ele é pastor da Igreja Presbiteriana Esperança em Brasília, né? Ele é presbiteriano, que é uma das igrejas evangélicas tradicionais, né? E aí vamos ver.
eu acho até que, tecnicamente, a escolha não foi ruim, né? E vamos aguardar agora para ver. Aqui vem o doutor, né? Doutor em Direito, André Luiz de Oliveira Mendonça. Muito obrigado, professor Washington. O Estado brasileiro é laico? Isso é, o Estado ele não professa uma religião oficial, muito pelo contrário, a liberdade religiosa é um valor presente na Constituição da República Federativa do Brasil, essa de 1988, vigente. Mas eu quero saber do professor Baez se misturar religiosidade, religião com técnica jurídica é um bom negócio para o nosso país, professor Baez. Não, nunca é. Nunca será, né? Mas a gente tem que entender que, embora o Estado seja laico, a população não é. Professor, travou. Travou para mim também, esse. Luiz. Depois eu volto para ele. Então, pelos componentes do STF, em regra, nós temos sempre uma passagem de um STF mais, vamos dizer, progressista e um STF, às vezes, mais liberal, né? Professor Antônio Alberto Machado, como que o senhor acha que ficará, né, qual que é a tendência dessa nova composição, dessa eventual suposta nova composição do STF com a indicação do André Mendonça, mais progressista ou mais conservador? Como que o senhor pensa sobre isso? Olha, eu acho que o perfil dele, né, não é um perfil que vai alterar a orientação político-ideológica do Supremo de modo a tornar o Supremo mais progressista ou mais conservador. Ele me parece ter um perfil que eu diria nem tão conservador, nem tão progressista, né? Então, eu acho que não é alguém, né, até onde eu sei, até onde eu conheço, como todos aí conhecemos pela mídia, não deve alterar essa correlação de forças políticas, ideológicas no Supremo Tribunal Federal. Como ele é um homem religioso, e nós sabemos que há no Brasil um conservadorismo religioso muito grande, a minha inclinação seria imaginar que um homem desse será um juiz mais conservador do que propriamente progressista, digamos assim, um liberal conservador e não, na verdade, um juiz mais, digamos, à esquerda, mais progressista nessa direção. Mas minha impressão é que as coisas continuarão como estão, né? O perfil do Marco Aurélio que sai, que dá lugar para esse jurista, é um perfil também conservador, né? Não acredito que tenha grande mudança aí. Agora, o fato dele ser, segundo o Bolsonaro, terrivelmente evangélico, eu não sei se é, você vê que ele é evangélico, mas não é neopentecostal. Esses que, até a meu ver, né, respeito todas as religiões, são um pouco mais, digamos, mais fundamentalistas, né? Parece que não é o perfil dele. Então, do ponto de vista formal, se ele tem mais de 35 anos, tem menos de 65 anos, se ele tem notável saber jurídico e reputação ilibada, pode ir para o Supremo, né? Eu não me animaria a questionar a reputação nem o cabedal jurídico indicado pelo presidente. Só me animaria a dizer que é completamente desnecessário, né, o presidente, por razões que a gente até imagina, por razões eleitoreiras, para agradar a fatia do seu eleitorado, que é evangélica, né, anuncia que vai mandar para o Supremo um juiz terrivelmente evangélico. Isso, de um lado,
é algo que precisa ter um impacto também nesta ideia e na necessidade de se construir um Estado laico. Né? E, por outro lado, é algo que também vulnerabiliza a instituição. Porque imagina você, Renato, você é um católico, está demandando com um terceiro que é evangélico. Seu processo cai na mão do André Mendonça, você, como católico, vai dizer, eu vou perder a ação. O evangélico vai ficar otimista. E isso não pode acontecer. Nós temos que acreditar e exigir que os juízes sejam imparciais, independentemente do seu credo religioso. Então, ficar, né, jogando com a instituição, jogando para a instituição, jogando para o eleitorado, com esse argumento religioso, me parece uma coisa completamente... Olha, eu nunca vi, né? Eu, além de ser uma coisa, assim, talvez inédita, é uma coisa sem propósito, fora de lugar, né? Então, é esse comentário que eu me animo a fazer, essa crítica, né? Agora, sobre a reputação, sobre a competência jurídica do jurista indicado, eu acho que é normal, não tem nenhum problema. O anormal, né, o que chama atenção, o que causa polêmica, e talvez até seja o motivo pelo qual nós estejamos discutindo aqui, é o presidente da República inserir nessa atividade, que é um direito dele, a faculdade dele, indicar quem ele quiser, que esteja de acordo com as exigências da Constituição, e aproveitar essa sua faculdade para levantar, propor, né, uma questão religiosa que, a meu ver, é inteiramente fora de lugar. Obrigado, professor Machado. Maicon Tropiano, não esqueci de você, está aí aguardando para falar conosco. A indicação do chefe da Advocacia Geral da União, o André Mendonça, é uma boa para o Brasil? Qual que é a sua visão sobre essa eventual indicação? Bom, vamos lá. Primeiro teste. André Buozzi, você está me ouvindo? Estou ouvindo. Ótimo. Estou te ouvindo e estou te vendo. Ótimo, vamos lá. Bom, eu acredito que para a base, né, eu vou falar como se eu estivesse olhando para dentro da bolha na qual eu convivo, tá? Para a base dita aí conservadora da direita, não tem um consenso quanto à indicação do Mendonça, tá bom? Para a ala mais religiosa bolsonarista, tem que confiar e apoiar, ponto final, né? Agora, para a ala conservadora mais cética, não está vendo com bons olhos. Por questões já abordadas aqui, pontos já abordados, elogios ao ex-presidente Lula, né? O livro que o Mendonça fez junto com Alexandre de Moraes, né? Homenageando o Toffoli. Poxa, isso daí para os céticos, para os conservadores, para quem quer uma agenda conservadora no Brasil, para que avance uma agenda conservadora no Brasil, que foi para isso que os bolsonaristas votaram no Bolsonaro, isso não está sendo legal, né? Então, assim, só o tempo que vai dizer como que o Mendonça vai reagir dentro do STF, né? Um STF que, na minha visão, está totalmente desgovernado, né? Um STF que interfere em todos os poderes, não é? Um STF sem limites, um STF que é vítima, que chega a ser vítima, como, por exemplo, no caso do inquérito do fim do mundo, né? Vamos dizer assim, lá das fake news. O STF é vítima, o STF acusa, o STF investiga, o STF julga ou nem julga, já manda prender. Não é? Então é essa visão, é esse, vamos dizer assim, o receio e o medo que os conservadores estão tendo hoje, não é? Porque hoje a gente não pode emitir opinião nenhuma mais em rede social, que você pode ser preso, né? Se parlamentar está sendo preso, imagina nós que somos mortais aqui de baixo, não é? Nós que às vezes levantamos, às vezes, hashtags e somos chamados de robôs. Quando você levanta uma hashtag, faz uma piada, faz um meme, faz uma crítica, joga na rede social, isso já é um crime absurdo para o STF, porque o STF está em todos os lugares, o STF é onipresente, onisciente, então por isso ele pode encarar dessa maneira. Para nós, a gente conservadores, vamos dizer assim, para a ala bolsonarista,
né, os conservadores, a gente espera que se tenha, sim, um ministro do STF que seja, no mínimo, técnico. No mínimo, não é? Então, assim, o pessoal fala, eu não sei o que quer dizer terrivelmente evangélico. Eu vou dar uma sugestão. Imaginem Silas Malafaia, ministro do STF. O que, que aquilo ia virar? Aquilo ali poderia ser considerado um terrivelmente evangélico. Não é? E quando a gente fala em cristão, católico ou evangélico, que é mais puxado para o progressismo, às vezes não casa muito bem com o evangelho ali e tal, né? Então, assim, é complicadíssimo, né? O que, que nós sentimos, o que, que nós estamos vivendo? Como o Rui Barbosa diz, né? A pior ditadura é a ditadura do judiciário, contra ela não há quem recorrer. Então, para nós que estamos aqui sofrendo essas perseguições, a gente espera que tenha alguém por nós para nos defender dentro do STF. É essa a nossa visão, não é? Então, assim, um outro exemplo, como que André Mendonça iria se comportar diante de toda essa articulação que o STF está fazendo contra o voto auditável, não é? Então, como que ele vai se comportar? Para a gente, isso, para algumas pessoas não podem estar sentindo isso e pode estar dando até risada dessa ditadura do judiciário que nós estamos vivendo, mas para a gente isso é muito caro, não é? Essa perseguição que infelizmente a gente vive. Então, como que o André Mendonça vai se comportar dentro do STF? Ele vai ser mais do mesmo, que para a gente não funciona, que a gente quer pelo menos um STF que não interfira nos outros poderes, que siga a linha ali da Constituição, ou ele vai andar conforme está andando os ministros do STF até esse momento? Né? E eu espero que eu não seja preso por dar essa opinião. Obrigado, Michael Tropiano. Estou vendo, nós estamos na pauta número 2, né, que nós tivemos uma pauta surpresa e talvez não dará para concluir o programa às 20 horas. Então, eu peço, se eventualmente algum convidado tiver que sair, avise, que aí a gente já fala, se eventualmente acontecer, né, faça suas considerações finais, tá? Porque nós vamos estender um pouquinho mais do que às 20 horas hoje. Professor Baez voltou, quer cumprimentar alguma coisa quanto a essa temática da indicação do terrivelmente, de eventual, suposta indicação do terrivelmente evangélico André Mendonça, professor Baez? Sim, eu vou tentar ser rápido pela seguinte razão. Primeiro, porque na realidade você bem colocou, Bose, por enquanto é uma suposta indicação. Além dele, correm mais dois nomes por fora que não estão aparecendo no cenário ainda. Um nome é do próprio ministro da Educação, o ministro Milton Ribeiro, que é advogado, que é jurista e que é pastor, tá? E que já está no ministério. E o outro nome, vocês estão tudo sentado, né? Ótimo. E o outro nome que está correndo é o nome da ministra Damares, que Damares também é advogada, também é teóloga e também se encaixa em tudo isso. Então, assim, eu não me surpreendo com nada vindo do Palácio do Planalto. Você tem que esperar o Twitter oficial. Falando de André Mendonça, de todos esses três nomes, inclusive comparando com o antigamente indicado Nunes Marques, em termos técnicos, se a gente olhar só de termos técnicos, a indicação está dentro dos critérios que tem que ser observados. André Mendonça não é um sujeito, ele é evangélico, mas ele não é um terrivelmente evangélico, nunca foi. Eu já o conheço há alguns anos, porque ele faz parte da mesma denominação que eu faço parte, que é a Igreja Presbiteriana do Brasil. Ele não é um pastor ordenado, ele só tem o título de pastor, né? Na realidade, na Igreja Presbiteriana Esperança, em Brasília, ele é responsável por ensino, por toda a parte de ensino não a adultos. Ele participa do departamento infantil da igreja, onde ele e a esposa ministram as crianças, né? Então, o pessoal é pastor da igreja. Ele é o pastor desse grupo menor ali, é um pastor voluntário, fez teologia, mas não é a formação dele. A formação dele é direito, a pós-graduação na Universidade de Salamanca, e tem, de fato, é um sujeito de carreira dentro da advocacia do Estado, como
professor Washington colocou, defensor público, depois advogado da União, com uma vasta experiência na Controladoria Geral da União, já era o AGU. No início eu tive a oportunidade de entrevistá-lo na semana em que ele foi indicado para a AGU, ainda no começo do governo, antes do início do governo, ok? É muito mais uma indicação política do que religiosa, né? Ali temos o Matheus Acado dizendo isso, né? Foi uma indicação política, ele foi muito mais política do que religiosa. Não é um consenso dentro da Igreja Presbiteriana do Brasil a indicação dele, então não há apoio por parte da Igreja, assim como não há apoio por parte da denominação também a atuação de Milton Ribeiro, que também é da mesma denominação, não há um consenso. Por sinal, há um movimento já desde que os dois foram indicados para que ambos renunciem às suas credenciais religiosas e sejam exclusivamente voltados para a questão política ou retornem ao serviço religioso integralmente, né? Não misturem as coisas. Já há esse movimento há algum tempo, aliás, desde o início do governo e principalmente depois que Milton Ribeiro foi alçado à condição de ministro da Educação. Como disse, é um quadro técnico, né? Vai enfrentar um pouco de resistência do Senado, mas não há nenhuma resistência no STF ao nome de André Mendonça, porque ele já circula há muito tempo no STF. Ele é amigo íntimo de Gilmar Mendes, eles tiveram um entreveiro na questão daquela questão do uso das igrejas, da abertura das igrejas, mas aquilo é coisa do plenário. O Bozzi sabe muito bem como funciona isso na discussão no tribunal, né? Vocês discutem no tribunal e depois vai todo mundo tomar café no bar da esquina ali, os advogados, promotores, juízes, eles se confraternizam e foi isso que aconteceu. Ele é da turma do Gilmar Mendes, ele é amigo de Alexandre de Moraes, ele já está circulando por Brasília contando com a indicação que ainda não é 100%. Né? Não se esqueça que o presidente ele joga para a torcida para sentir como é que vai ser e depois surpreende todo mundo, que foi, por exemplo, o que aconteceu com o Cássio Nunes Marques. Muito obrigado, professor Baez. Eu estou rindo aqui, só faltava o Bolsonaro indicar a Damares para ser ministro do STF, imagina só. Não duvido. Eu quero agradecer todo mundo que está acompanhando ao vivo agora, mandando os chats para a gente. Obrigado por todos os nossos internautas, telespectadores. Vamos continuar a pauta aqui, que hoje já vamos extrapolar o tempo, hein? O governo Jair Bolsonaro ingressou com uma ação no STF para suspender a lei que prevê a garantia de conexão à internet a alunos e professores de escolas públicas. Essa lei fora vetada pelo presidente, mas o Congresso derrubou o veto. Há previsão de aplicação de 3,5 bilhões de recursos federais para ações de conectividade. A nova lei foi uma resposta do Congresso à ausência da gestão Bolsonaro no enfrentamento dos reflexos da pandemia na educação básica. O orçamento do MEC ainda passa por reduções. Após a derrubada do ato de Bolsonaro, em 1 de junho, a Lei 14.172 de 2021 foi promulgada no dia 10 pelo governo federal. Mas na noite desta segunda-feira, dia 5, a Advocacia Geral da União ingressou com uma ação direta de inconstitucionalidade para impugná-la. A lei define que os 3,5 bilhões de reais sejam transferidos para estados e municípios em 30 dias. Essa obrigação que vence no próximo dia 10 é o principal questionamento da AGU. A referida imposição, no entanto, foi editada à revelia de importantes regras do processo legislativo, como a iniciativa reservada do presidente da República para diplomas que interfiram nas atribuições dos órgãos do Poder Executivo, diz a peça de 50 páginas assinada pelo advogado-geral da União, André Mendonça. A lei criou situação que ameaça gravemente o equilíbrio fiscal da União, mediante o estabelecimento de ação governamental ineficiente que obstará o andamento de outras políticas públicas, diz a inicial da AGU. Quero perguntar ao professor Antônio Alberto Machado Posso eu começar a comentar, porque eu tenho que sair às 8? Pois não, Baez, vamos lá. Desculpa atravessar aí a sua pauta, mas eu queria falar sobre isso rapidamente. Desculpa, professor Antônio, é só por causa do meu horário, tá?
Não, eu até queria colocar acrescentar algo para ti, Baez, que você, o senhor é professor e trabalha com tecnologia, né? Sim. Trabalha com essa questão de transmissão pela internet, então eu considero sua opinião, seu posicionamento extremamente importante. Pois não. Tá, então eu me posiciono e já me despeço dos queridos aí, porque eu vou precisar sair às 8, tenho a minha transmissão às 8 daqui a pouco. Mais uma vez, essa coisa que eu tenho birra muitas vezes com a imprensa quando noticia algo, né? Então você está ali, ó, olha, governo Bolsonaro briga nos juízes para não dar internet a alunos em escola pública. Então você está olhando para isso, você vê essa notícia, você já quer sair batendo, né? Onde já se viu não dar internet para a escola pública? Quando você vai ler a peça de argumentação da AGU, feito pelo André Mendonça, que é um técnico nesse sentido muito bom, você vai ver que o que está sendo colocado ali, por que, que ele está fazendo isso? Porque a lei ou a proposta que foi aprovada e que foi derrubada, o veto, né? O veto foi derrubado pelo Congresso, é algo que foi imposto ao Ministério da Educação para liberar essa verba, não dizendo de onde essa verba virá. Quem trabalha com a administração pública sabe que quando você vai propor alguma liberação, você tem que dizer de onde vai vir o dinheiro. E na peça, na peça de 50 páginas, está justamente esta argumentação. Ok, temos que ter, temos que fazer, etc. Mas de onde que está a rubrica no orçamento para poder tirar esse dinheiro? Porque o orçamento foi aprovado recentemente. Onde é que está a rubrica do orçamento para a gente poder mexer nesse valor, né? Então, é aí que está vendo o problema. Então, tem que ficar claro que essa questão de não dar a internet para alunos da escola pública é porque a lei, o projeto, não diz de onde vai sair o dinheiro para isso. Tem dinheiro para fazer? Tem. Tem de onde tirar? Tem. Só que tem que dizer onde que vai sair, que é o que está completo. Por isso, é aquela coisa, vocês advogados sabem, aquela brecha na lei que fura o processo todo, né? Que nem diz o Gilmar Mendes, né? O pessoal diz que o Gilmar Mendes solta muito. Você sabe por que ele solta muito? Ele mesmo diz. Porque os caras montam umas peças aqui que está totalmente furada. Na hora que chega para mim, o que eu tenho que fazer? Fazer cumprir a lei. E como está tudo furado, eu tenho que soltar o cara, né? Então o pessoal precisa fazer o trabalho, o dever de casa, de maneira mais calma. Não adianta querer forçar esse orçamento e tentar achar essa rubrica. Precisa necessariamente dizer da onde do orçamento vai sair esse valor do Ministério da Educação, que já teve grande parte do seu valor contingenciado esse ano. Agora, isto posto, que tem que ter esse negócio de internet para os alunos de escola, não tenha dúvida que tem que ter, né? Com a questão da pandemia, isso ficou claro. Ficou claro a desigualdade, ficou claro a falta de acesso, ficou claro tudo, né? Então, é ação do governo, está na Constituição, que tem que prover educação de qualidade, e hoje a educação de qualidade passa necessariamente por você ter o acesso à internet de todas as maneiras, né? Da maneira mais rápida possível. Né? É uma ação que cabe aos governos estaduais administrarem a verba que vem do Ministério da Educação. Não é papel do Ministério da Educação prover diretamente essa questão da internet. É papel do repasse da verba, mas tem que dizer de onde vai sair a rubrica do orçamento. Esse que é o grande problema que está tendo aí. Então, a maneira como se noticia isso, olha que eu sou um opositor, tá? Mas a maneira como está sendo noticiado isso, em face do que você tem na peça da AGU, explicando do porquê está sendo colocado como inconstitucional, está muito claro ali, porque é inconstitucional. Se liberar, e também entra na questão de um problema que pode gerar até crime de responsabilidade, seria mais uma brecha aí para encher a paciência do governo. Tomara que ele libere, porque aí você ter crime de responsabilidade pode dar o pedido de entrada no impeachment, que pode acontecer, mas eles estão espertos com isso e vão segurar o negócio. Professor Baez, muito obrigado pela sua participação. A minha pergunta para o professor Antônio Alberto Machado vai nesse sentido: se o professor entende que essa lei ela mexe com a discricionariedade na aplicação dos recursos e se mexe da discricionariedade do presidente da República, do gestor da União.
E se ela mexe também, interfere com a autonomia do poder executivo, que é o poder legislativo querendo falar assim, ó, esse dinheiro tal você aplica em determinada coisa. O senhor entende que mexe com a discricionariedade e autonomia do poder executivo, professor Antônio Alberto Machado? É, tem de fato essa filigrana jurídica, né? Toda iniciativa de lei que vai gerar despesa extra para o executivo, né, tem de ter a iniciativa do executivo, né? Isso é norma, né? Então, de fato, pode haver, né, como houve esse questionamento da constitucionalidade da lei, e pode ser até que ela seja julgada inconstitucional. Agora, o que é um fato também é que a pandemia ela atinge fundamentalmente a saúde do povo brasileiro e também o problema da educação das crianças, que tiveram de ficar em casa, provavelmente vão completar 2 anos em casa, e isso é um retrocesso, um estrago que, imensurável, né? Que precisa ser resolvido. E era de se esperar que o governo tomasse a iniciativa, tanto no campo da saúde, para prevenir as contaminações, enfrentar a pandemia, expandir a vacinação, e também no campo da educação, onde a inclusão digital vai jogar, não só agora, em tempo de pandemia, mas depois também, um papel decisivo. Então, isto é fundamental que seja enfrentado e resolvido pelo governo. Logo, e quando o governo se omite, né, e não toma essa providência política, né, e, além disso, né, quando o Congresso legisla e o governo se apega a uma filigrana jurídica justamente para não tomar a providência política que ele deveria tomar, uma vez que recurso tem, né, fica difícil sustentar que uma ação de inconstitucionalidade dessa, como essa, deva prosperar, porque, na verdade, o governo se omite nessa tarefa de ampliar o acesso das crianças aos equipamentos digitais. Ele se omite dessa tarefa, se apega a um detalhe jurídico para não cumprir essa tarefa, ou seja, para justificar a sua omissão, e isto também deveria ser entendido como algo inconstitucional, né? Porque está lá na Constituição que o governo tem que tomar esse tipo de providência. Então, no frigir dos ovos, né, eu reconheço que há essa questão formal, todavia, como o direito não é matemática, né? Na verdade, o que a lei fez não foi criar uma despesa extra. O que ela fez foi, dentro do orçamento destinado ao Ministério da Educação, exigir que seja levado a efeito um programa que vai ter necessariamente um custo, né? Mas aí se trata muito mais de uma realocação de recursos para esta área que é urgente neste momento do que propriamente a criação de uma despesa que não estava prevista, porque a inclusão digital está prevista. É uma medida que precisa ser levada a efeito pelo governo, né? Com os recursos que ele, governo, tem que tirar de onde esse recurso está disponível, né? Então, não me parece razoável que ele se esconda atrás do biombo de uma filigrana jurídica para descumprir a Constituição, para descumprir a lei e para se omitir. Então, nós podemos argumentar que não se trata propriamente da criação de uma despesa extra, mas de um programa, necessidade de implementar um programa que vai ter um custo que já está lá no orçamento do Ministério da Educação. É possível que as duas decisões são
absolutamente sustentáveis, razoáveis. Renato, eu queria pedir licença a você também e aos nossos companheiros aí de bancada e aos seus telespectadores para também me ausentar agora às 8 horas, porque eu tenho aqui em casa, está em curso uma reunião também. Não é online, mas é uma reunião de trabalho. Estou com 3, 4 pessoas lá embaixo. A gente interrompeu muito prazerosamente a minha reunião para participar do seu programa, mas eu devo voltar para essa parte final da reunião para a gente decidir lá o que está em pauta. Agradeço muito, é uma satisfação muito grande. Espero ter a oportunidade de participar novamente do seu programa, reencontrar as pessoas que participam dessa bancada e poder também continuar colaborando minimamente, embora, com o desenvolvimento do debate público sobre essas questões fundamentais. Muito obrigado. Professor Antônio Alberto Machado, nós que agradecemos pela sua gentileza. A explanação do senhor me fez recordar aquela música da Legião Urbana, né? Ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Enfim, e o senhor também me fez lembrar hoje de uma pessoa muito querida, um colega, um amigo nosso que não está mais conosco, que é o Fernando Tremura, uma pessoa ímpar, né? Enfim, eu agradeço a sua presença por desfilar aqui conhecimento e abrilhantar a nossa edição de 7 de julho de 2021. Washington e Tropiano ainda estão conosco, podem ficar mais alguns minutos? Se puderem, eu já faço uma proposta. Cada um fazer os seus comentários que não fizeram ainda. Tranquilo. Eu já dou... Ô, Luiz, coloca todo mundo na tela aí, por favor. Vocês podem ficar mais alguns minutinhos? Mais 5 minutos? Tranquilo. Aí eu quero, então, já fazer a pergunta para o Tropiano. Eu comunico a questão do afrouxamento do Dória, que ele anunciou, e para sexta-feira, já a partir de sexta. E aí a gente já faz as suas considerações finais e encerramos a programação de hoje. Bastante conteúdo, bastante convidados, então deu uma estendida. Mas, Tropiano, eu quero perguntar para você, quando nós pensamos em liberdade intelectual, livros escolares, pandemia, internet, eu quero a sua opinião sobre a situação das escolas públicas no Brasil. Como que você enxerga as escolas públicas brasileiras? Olha, pode ser meio polêmico, eu acho que eu não vou nem me aprofundar muito nisso, porque a minha opinião sobre as escolas públicas, eu sou de 80, né, na verdade sou de 81, e eu sofri um pouquinho aí, eu passei pela escola pública, ali no Simeone, na Adelino Simeone, Baldílio Biagi, e senti, na verdade senti não, eu sinto, depois de anos eu fui sentir o reflexo do que foi o ensino nessa época, que, por exemplo, eu cheguei na faculdade de análise de sistema, não tenho vergonha nenhuma de falar isso, tanto que praticamente 90% da minha sala teve dificuldades com a matemática, que a parte de informática demanda muita matemática, e eu tive que correr, para suprir essa necessidade da matemática no curso de análise de sistemas, Bom, a minha família, a gente é adepto aí do método homeschooling, de ensinar as crianças em casas, justamente porque não confiamos no sistema de ensino brasileiro. Meus filhos são pequenos, vai fazer o mais velho, eu tenho 3 filhos pequenos, tenho um de 19, 20 anos, tenho 3 pequenos, que o mais velho dos pequenos tem 5 anos de idade, Então, assim, nós estamos estudando todas as possibilidades para verificar se a gente evita de colocar os nossos filhos na escola. Isso pode ser meio polêmico, essa questão do homeschooling, pode ser até uma pauta aí para uma próxima discussão, mas, infelizmente, se nós analisarmos o que o nosso ensino produziu todo esse tempo, se nós analisarmos isso, o que nós temos de produto na mão, de intelectualidade nas mãos, a internet é evidente que ela é necessária para o estudo numa época que a gente vive hoje, não é mesmo? A questão aí, infelizmente,
a chamada, a manchete dessa notícia aí, que Bolsonaro não quer dar criança, quer dar internet para as crianças. O nosso amigo de bancada falou aí anteriormente, isso beira cretinice, não é? Se nós não dá a notícia correta, né? Coloca o Bolsonaro aí como o governo, como, poxa vida, olha, realmente, né? O ditador não quer dar internet para manter as crianças na ignorância. Que não é bem isso, tá? Bom, essa, não sei se eu fui claro aí, tentei passar um pouquinho a minha ideia nos tópicos aí, não sei se foi muito claro, essa é a minha contribuição. Tá ótimo, Tropiano, professor Washington, quanto à lei aí da DIN, né, Ação Direta de Inconstitucionalidade da União contra a lei aprovada, derrubada do veto no Congresso Nacional. Tecnicamente, o senhor tem alguma análise a fazer? Olha, na minha opinião, é a de sempre. Infelizmente, ou felizmente, porque é democrático, contrária à opinião do Tropiano, com todo o respeito, né? Nenhuma novidade quanto a isso. Na verdade, o governo Bolsonaro não quer, né, qualquer acesso de ampliação da educação. A pauta deste governo para a educação pública é adestramento, doutrinamento e alienação. E aí, se você abre para a internet, isso fica cada vez mais difícil. Mas é a pauta da ala reacionária desse país, né? Sempre foi, aliás. E aí usou apenas um argumento jurídico para justificar uma ADIM no Supremo Tribunal Federal, né? A educação tem o segundo maior orçamento dentro do orçamento, e com certeza tem recurso para isso, e isso não precisaria estar explícito na lei, se a lei prevê que é dentro do orçamento da educação. Mas tudo bem, juridicamente falando, ele está usando de um ius esperneandi, né, como a gente conhece no direito, para tentar derrubar aquilo que ele não conseguiu impor dentro do processo, do devido processo legislativo, né? Aliás, é uma coisa horrível nesse país. Isso não é um problema só do Bolsonaro, mas de todo mundo que confunde o poder executivo com o poder imperial. O poder legislativo, que deveria ser o principal e o primeiro nesse país, acaba sendo um acessório apenas no conjunto dos poderes. É lamentável isso. Eu posso fazer uma pergunta assim, de forma bem objetiva para ti, que é a pergunta que eu fiz para o Antônio Alberto Machado, né? Se essa lei aprovada pelo Congresso, ela não interfere na discricionariedade da utilização dos recursos públicos já aprovados pelo orçamento, lógico que, observando tecnicamente as questões orçamentárias, você tem um percentual definido pela lei de responsabilidade fiscal que tem que ser aplicado em educação, tudo bem, mas ele tem folha de pagamento, ele tem uma série de coisas para pagar e tem a discricionariedade dentro do saldo disponível de aplicar na educação, mas aquilo que ele bem entender, na política do governo. Então, assim, você entende que ela mexe com a discricionariedade ou não, e com a autonomia do Poder Executivo, uma vez que a Constituição fala que todos os poderes são autônomos e independentes entre si, você tem esse pensamento ou diverge, discorda de mim nessas colocações específicas? A sua colocação não está errada, mas neste caso não se enquadra. Então vamos lá por quê. Primeiro caso, né? Inclusão digital e democratização da informática é uma das funções do Ministério da Educação e está no orçamento. E a proposta se enquadra 100% em inclusão digital e democratização do acesso à informática. Ponto. Então, está no orçamento previsto, né? Se realmente o presidente tivesse sob essa alegação, não teria entrado como falta de rúbrica orçamentária indicada. Ele teria entrado como vício de iniciativa, né? E ele não fez isso porque sabe que não é vício de iniciativa nesse caso, né? Então, não é bem assim. Há situações em que o Poder Legislativo, que é o que eu fiz o comentário no final do meu comentário, é que é um absurdo certas limitações que o Poder Legislativo tem de não governar junto, né? Então, nós não temos três poderes, nós temos um e dois penduricalhos. Agora, veja que interessante, né? O Tropiano fez um comentário, que não é do Tropiano, mas é do pessoal
bolsonarista, tanto do pessoal bolsonarista de bom senso, que é o pessoal simplesmente conservador e que defende uma posição ideológica, quanto do pessoal reacionário, quanto do pessoal sem noção nenhuma, né? Que são três grupos que apoiam o Bolsonaro, isso é unânime entre todos. Que o Supremo interfere no outro poder, que está não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, tudo nessa linha, né? Quando não é verdade. Na verdade, alguém provoca o Supremo tem de dizer o que diz a Constituição. E se o outro poder extrapolou a Constituição, cabe ao Supremo Tribunal Federal enquadrá-lo nos limites da Constituição. Agora, veja bem, agora, quando convém, vai lá no Supremo Tribunal pedir para interferir contra o poder legislativo, quer dizer, é o discurso do moralismo de oportunismo, né? Quando me convém, é bom, quando não me convém, não é bom. Então, é exatamente as questões em relação a isso. E eu acho que o que importa aí é a função social da proposta e o fato dela não ser vício de iniciativa. Portanto, se o Congresso derrubou o veto, respeite, é assim que está na Constituição. Ele tem a palavra, mas não tem a última palavra. A última palavra é do Poder Legislativo. Eu fiquei meio confuso. Ó. Eu ia até perguntar pro professor Antônio. Agir dentro da constitucionalidade se tornou inconstitucional? Não é? Porque o Bolsonaro ele tá se baseando ali na emenda constitucional 95 de 2016, no teto, né, que propõe ali o teto de gastos. Né? Se Bolsonaro passasse... superasse essa lei, ele estaria sendo agindo inconstitucionalmente, não é? Ali não seria uma pegadinha para o parlamento? Ah, tá vendo? Agora nós temos motivos aqui para um impeachment de Bolsonaro. Será que não é uma precaução? Outro piano, com certeza não tem nada a ver. Primeiro que não tem nada a ver com teto. Existe dotação orçamentária para inclusão digital e democratização da informática. Então não está acima do teto, está exatamente dentro do orçamento. Segundo lugar, se é uma lei e ele está cumprindo uma lei, isso não existe. O que se discutiu em relação a Dilma foi além do, não de acordo com a lei. Está cumprindo a lei, nenhum problema. Na verdade, o que ele não quer é o acesso à democratização da informática. Certo? Como é que vai controlar dentro da sala de aula? Quando ele discute, quando tem o discurso do escola sem partido, não o partido do outro, mas o meu, né? E coisas do gênero, é por aí, o caminho é por aí. Né? Pior do que isso, só Damares no Supremo Tribunal Federal. Washington, se a gente, assim, tem motivo para a gente discutir de montão aqui, eu quero voltar para a pauta, até porque eu tenho um entendimento, e lógico, o Washington é um professor, então eu respeito... anos luz na minha frente, mas eu entendo... Mas não sou assim, dono da verdade, certo? Claro, não, aqui e o preto no branco é para isso, né? Eu entendo que esse tipo de iniciativa do Poder Legislativo mexe sim com a discricionariedade da aplicação do recurso, que é de iniciativa do Poder Executivo, e que interfere na autonomia, sim, do Poder Executivo. E tenho visto, né, com respeito e confio na sua opinião, que o Poder Judiciário tem instaurado um inquérito. E aí eu concordo com aquilo que o Tropiano colocou. Como que pode alguém ser vítima, alguém ser investigador, alguém ser acusador e alguém julgado? Né? É uma loucura que acontece não, no Brasil. Não é uma loucura, né? É que as pessoas só fazem o comentário e não dizem de onde vem isso. É os tempos da ditadura lá antes de 85. Esse regimento interno foi feito lá podia, aliás, podia não, devia, né? Agora, o que está faltando é o Poder Legislativo mudar a legislação, né, essa legislação autoritária que ainda está por aí, né, para alterar esse tipo de coisa, né? Quando alguém cometer crime, e aí não é uma questão de opinião e pensamento, liberdade de opinião e pensamento não é salvo conduto para a prática criminosa impunemente. Quando comete, certo, depois de 88, tinha que ficar claro na legislação que, neste caso, cabe ao Supremo até representar, mas ao Ministério Público fazer a denúncia. Tá, só que ninguém mudou. É o caso. Ninguém lembrou de mudar a Lei de Segurança Nacional, que é ridícula. Né? Ela não, é importante. Agora que alguém foi preso por ela, que é um produto 100% da ditadura, todo mundo gritou, aí resolveram mudar. Né? Então, em vez de ficar... Quando a lei é inconstitucional, o Poder Judiciário está aí para isso, e o exemplo é justamente que nós estamos
discutindo. Não que a lei é inconstitucional, quem vai determinar é o Poder Judiciário, mas a possibilidade de se rebelar contra um instrumento normativo que eventualmente possa ser inconstitucional, nós temos que ter acesso ao Poder Judiciário. O que eu falo aqui para ti, e falo com fundamento, por exemplo, na lei anticrime, que foi aprovada agora em 2019, que consolidou aqui no Brasil o sistema acusatório. Sistema acusatório é o quê? Cada um no seu quadrado. Tem o órgão que vai investigar, tem o órgão que vai entrar com ação penal, tem o órgão que vai julgar, tem o defensor que vai fazer a defesa. Cada um no seu quadrado, como o sistema acusatório, sob a égide dos princípios republicanos, determina, né? Agora, o que eu questiono é justamente isso daí. Como que um órgão vai fazer tudo isso? Não pode. Sobre a nova sistemática legal do CPP, do Código de Processo Penal, que consolidou o sistema acusatório no Brasil, o Poder Judiciário jamais poderia ter essa prerrogativa de instaurar um inquérito sob pena de ferir o sistema acusatório, e nós íamos para o sistema inquisitório, que é completamente diferente, e aí sim, você pode estar consolidar na mesma figura, do mesmo agente, do mesmo órgão, todas essas atribuições que são diferentes e devem estar, né, em funções em quadrados diferentes. É isso que eu Sem deixo de chance de registrar. defesa e sem acesso aos autos. Como que alguém se defende sem acesso aos autos? Como que alguém vai Deixa eu prestar dar. depois? Tropiano, Pode falar. desculpa, mas eu quero Pois dar a não. última, só ler essa última informação. Eu já oportunizo suas considerações finais. Já se preparem, então, se tem algum argumento a mais. Eu quero falar que o Dória liberou o funcionamento de comércio e serviços em São Paulo até às 23 horas, a partir de sexta-feira, tá? Sexta agora, dia 9 de julho, feriado. Então, o feriado aqui nas capitais, nas cidades, será bombástico, né? O governador também anunciou a autorização do retorno das aulas presenciais no ensino superior a partir de agosto. Os estabelecimentos poderão funcionar com até 60% da capacidade e até às 23 horas. Também anunciou a autorização do retorno das aulas presenciais no ensino superior e técnico a partir de 2 de agosto. Anteriormente, as faculdades e universidades só poderiam reabrir para até 35% dos alunos na fase amarela do Plano São Paulo. Segundo Dória, o Estado continua na fase de transição até dia 31 de julho, com toque de recolher das 23 às 5. Até então, nessa fase, o comércio e serviço só poderiam funcionar até as 21 e lotação máxima de 40%. Além disso, toque de recolher valia a partir das 21 horas. A partir dessa sexta-feira, olha que notícia bacana. Vários restaurantes, comércios e serviços poderão funcionar por mais de 2 horas e com até 60% da capacidade. Notícia bacana, entre aspas, né, hoje? Com a queda dos indicadores da pandemia no estado, vamos estender o funcionamento por mais 2 horas. É uma excelente notícia para o comércio, disse o governador. Com essas, eu encerro a pauta de hoje, que foi mais prolongada. Oportunizo no sentido horário as suas considerações finais, se quiser comentar aí alguma coisa sobre essa notícia e também, eventualmente, algo que ficou para trás. Maicon Tropiano, muito obrigado pela sua participação mais uma vez, já está convocada para estar conosco mais vezes dentro da disponibilidade da qual nós sempre ficamos gratos por participar, tá bom? Obrigado, Tropiano. Eu que agradeço, já me despeço aqui de vocês. Muito obrigado por me receberem nesse debate aqui, né? Tô gostando muito desse debate com o professor Washington, tá bom? O que ficou para trás, o único detalhe, né? Eu falo os nossos advogados, porque eu também estou citado na CPI lá das fake news, né? Indiretamente lá no inquérito do fim do mundo. Então, assim, os nossos advogados não têm acesso aos autos. Tá? Não tem como a gente se defender, a gente nem sabe exatamente do que estamos sendo acusados. Tá? Só esse detalhe para vocês. A respeito da liberação do Dória, vamos obedecer ao Deus Dória, né? O tranca-rua, né? O tranca-rua não é um nome para um Deus. Mas agora ele diz que nós podemos ficar mais 2 horas ali nos estabelecimentos comerciais, que não tem perigo. Se for além de mais 2 horas, tá enrolado, o vírus te pega, tá bom? Não tem muito comentário para fazer sobre isso. É uma medida que ferrou, desculpa, não encontro outra palavra, que ferrou com o comércio, que ferrou com famílias, né, indiretamente, querendo ou não.
É, ferrou com famílias, acabou com famílias aí, levou ao desemprego, e isso é lamentável, isso a gente não deveria nem estar comemorando, né? A gente deveria estar esbravejando de todas as maneiras. A ciência do Dória. Obrigado, Tropiano. Professor Washington, com as suas considerações finais, por gentileza. Eu também me sinto muito à vontade nesse debate com você, Maico. Eu só me assustei hoje quando você disse que tem um filho de 19 anos que está escondendo leite bem escondido. Estou lá no Baldilho Biagio, não sei se você foi, esteve sob a direção da professora Isabel no período que ela esteve lá, gente boa pra caramba. E a questão é exatamente essa. A questão do inquérito e do não acesso aos autos não é um problema do Supremo Tribunal Federal, Maico. Isso é... O inquérito é inquisitório, né? O que não quer dizer que deveria evitar o acesso aos autos da parte contrária. É por isso que eu sempre fui a favor do juiz de garantias, no mínimo para você ter um juiz acompanhando tudo isso, né? E sou contra o Ministério Público investigar. Acho que a função do Ministério Público não é essa, da mesma forma que diz que o Poder Judiciário não é. Isso é função da polícia, não é função do Ministério Público, né? Aí evita os conluios que nem nós tivemos aí em um determinado processo. Agora, a questão do Dória, eu continuo dizendo, falei exclusive ontem aqui, né? Questões econômicas se resolvem depois da crise, mas vidas não se recuperam depois das crises, são os mortos que nunca mais recuperam, as questões econômicas em todas as pandemias elas foram recuperadas, os mortos nunca mais retornaram, né? Então eu acho que, ao contrário de você, acho até que ele cometeu alguns erros, sem dúvida nenhuma, alguns exageros, alguns pontos de vista questionáveis, mas eu acho que o Dória foi responsável, inclusive colocando em risco todas as suas questões de natureza político-pessoal para poder ser responsável na pandemia. Não é fácil tomar as decisões que foram tomadas, né? E nós estamos tendo o resultado da vacinação, quer dizer, quanto mais a vacinação avança, graças a Deus estamos nos aproximando de 50% do Estado, quase como um todo, e isso, de certa forma, está trazendo. Só espero que a irresponsabilidade de alguns não faça tudo isso voltar para trás de novo, né? Principalmente por conta das cepas que estão chegando aí. Eu espero que as pessoas se empolguem até com a volta ao novo normal, mas se empolgue com um mínimo de bom senso para a gente não ter que voltar para trás. Então, acho que realmente isso é complicado. E aproveitando a oportunidade, já me despeço com boa noite a todos e acho que foi muito legal. O professor Antônio Alberto Saio foi meu companheiro de mestrado em Direito. Baez. Nossa, deu branco. E Maicon Tropiano, sempre um prazer estar aqui, porque eu fico muito feliz que você se posiciona sempre na ala conservadora do apoio ao Bolsonaro, né? E não na ala dos reacionários e dos sem noção. Então eu fico muito feliz, e as suas posições são assim. Então isso, a questão da gente pensar diferente ideologicamente não nos faz desiguais e nem nos desqualifica. Agora, quando a questão é reacionária, quando a questão é de ignorância, aí fica difícil o debate. Eu não me furto de debater, mas aí fica difícil quando não tem fundamento no que está dizendo, não é o seu caso. Obrigado, professor Washington. Eu quero agradecer a cada um de vocês que passou pelo nosso programa hoje, os nossos convidados, você que se manifestou conosco. Amanhã, a partir das 19 horas, no último da semana, quinta-feira, chegamos rápido, estaremos juntos ao vivo a partir das 19 horas com mais um Preto no Branco. Meu muito obrigado e muito boa noite a todos. Até logo. Tchau, tchau. Mais um episódio lamentável, né, da politização da vida, da politização da saúde. O serviço público é propriedade da população. Mas na realidade o judiciário só está cumprindo aquilo que está na lei. Dados mostram que os microempresários se queixam muito das burocracias bancárias. Eu tenho minhas contas para pagar! Porque a gente é ensinado a pensar que é coisa da nossa cabeça, né? O racismo, ele na nossa sociedade, ele não é conversado de forma aberta. Sejam todos bem-vindos ao Preto no Branco.